Olá, meus amigos, como estão? Espero que bem. Portanto, antes de começarmos o vídeo de hoje, permitam-me falar sobre o sponsor deste vídeo, a magnífica, a espetacular, a estrondosa Instant Gaming. Portanto, através da Instant Gaming vocês conseguem comprar uma carrada de jogos bacanas. Ah, já sabem, pá, tudo os jogos muito fixos, estão aqui pre-orders também... Uh, preços muito bons, uh, tem PC, PlayStation, Xbox, Nintendo e tem ainda um giveaway que eu estou a fazer, que faço todos os meses, que podem escolher um jogo qualquer uh, ao vosso gosto e, obviamente, depois habilitam-se a ganhá no fim do mês. Portanto, jovens, só carregar no link que está aí no, nos comentários e siga. Hoje vamos estar a falar sobre uma situação que envolve o conhecido site uh, de reviews de filmes Rotten Tomatoes. Portanto, Rotten Tomatoes é um dos, dos sites mais populares. Uh, dos Estados Unidos da América que faz reviews de filmes muitas pessoas, até mesmo um pouco por todo o mundo consultam o Rotten Tomatoes para perceberem se um filme vai ser bom se não vai, o que é que os críticos dizem sobre o filme, o que é que não dizem uh, estimou-se que um terço dos americanos que uh, vão ver filmes consultam uh, o Rotten Tomatoes antes de verem esse mesmo filme e portanto isso pode ter uma influência direta no consumidor portanto o Rotten Tomatoes é um site que tem imensa influência e foi Reportado que basicamente foi descoberta uma firma de uh, relações públicas, neste caso uma, uma firma que trata do PR uh, destes filmes, basicamente do, do, do advertisement destes filmes, de, dos anúncios e etc. que andou a pagar uh, críticos para uh, escreverem coisas positivas sobre um filme em específico uh, e que passaram a cotação uh, do Rotten Tomatoes de 46% para 62%. Portanto, basicamente, esta firma esteve a manipular o site Rotten Tomatoes uh, durante bastante tempo, não com o conhecimento, obviamente, do site, mas isto significa que outras firmas podem efetivamente manipular as reviews do Rotten Tomatoes para jogarem a seu favor ou não. Okay? Uh, basicamente, esta firma já foi descoberta, portanto, chama-se Banker 15, uh, e segundo aquilo que um, aconteceu, eles pagaram a críticos 50 dólares por review. Uh, e um, um dos filmes, Ofélia, que é desta, desta firma de PR, uh, com, com a Daisy Ridley, passou dos 46% para os 62% de review de críticos nos, uh, no, no site Rotten Tomatoes. Está um bocado drástico isto, e pode revelar que o próprio site não é fidedigno, okay? as próprias reviews que lá estão não são fidedignas. Há muita gente que não ficou chocada com estes fechos, houve muitas pessoas que evidentemente olharam para isto e pensaram ok, já sabia, ok, já, já se tinha percebido que esta indústria de, de, das críticas de, de cinema não são assim tão positivas no entanto isto não abona muito a favor do site Rotten também e da sua credibilidade e também um pouco sobre o mercado de crítica em geral ok portanto existem muitos sites de crítica um pouco por todo o mundo e isso acaba por não abonar muito a favor das pessoas que. ou destes sites que uh, acabam por juntar uh, as opiniões de críticos e uh, fazer um review geral. Pronto, o que, faz, o que acontece no Rotten também, então é que eles basicamente têm uma, tá, uma API ou algo do género que reúne uh, determinadas críticas de determinados sites, uh, junta todos uh, no seu site e diz do género Ok, 7 em 10 críticos disseram isto, disseram coisas negativas sobre o filme portanto. Vamos pôr 23% de cotação ou do género. Ou 30% de, de, rotten, de Rotten Tomato Score, de Critic Score. Pois, obviamente, tem a Audience Score, a Audience Score é diferente, portanto tem a Critic Score e a Audience Score. Mas no que toca aos críticos, as pessoas acabam por levar a opinião de um crítico mais a sério do que propriamente a opinião do público, porque acham que o crítico acaba por ser uma pessoa conceituada. Neste caso, isto acaba por revelar que existe um esquema por trás em que as próprias firmas de um, PR pagam aos críticos para eles escreverem coisas positivas sobre uh, o, neste caso, os filmes. Pá, é um bocado drástico isto uh, e acaba por desfalcar um bocadinho esta indústria. Uh, não sei como é, que, como é que o Rotten também então, se vai responder. Aliás, eles já, ele já na verdade já fizeram um statement a dizerem que estão sempre atentos. Já retiraram alguns filmes uh, que, de, de, pelo qual esta, esta firma de PR esteve responsável nos últimos cinco anos. Uh, já retiraram alguns do catálogo do Rotten Tomatoes, uh, mas muito mais do que isso eles não podem fazer, e portanto isto não abona mesmo muito a favor da credibilidade do site, como vocês devem calcular. Tá, é assim, eu sinto que o mercado da crítica é uma coisa perfeitamente normal e natural de acontecer. É normal as pessoas um, darem opiniões antes dos filmes saírem, portanto, é normal haver pessoas que trabalham justamente nisto e que fazem reviews e etc. e dão a conhecer antes de sair ao público o que quer que seja, para que o público também possa tomar uma decisão se vale a pena gastar dinheiro a ir ver esta, estes, estes filmes ou a jogar determinados jogos antes de uh, um jogo ou o um filme ser lançado uh, para o público. No entanto, pá, existe uma seriedade diferente e, portanto, neste caso, isto deveria pelo menos haver um código deontológico ou algo do género que impedisse estas pessoas de fazerem algo do género. Claro que o código deontológico em si não vai impedir ninguém de não fazer nada, porque, enfim, é só um código deontológico. No entanto, tem que haver regras e tem que haver alguma revisão e algum controlo para que se possa definir se realmente estas reviews são imparciais, se não são se estão a ser pagas ou se não são pronto, ou se estão a ser pagas fosse discriminado uh, nessas reviews que são reviews pagas basicamente como acontece com a maioria delas pá, muito shady este esquema todo um bocado mal eu não, por acaso não uso o Rotten se para nada, portanto eu gosto sempre de, de fazer a minha própria opinião sobre as coisas e de construir a minha opinião e não, e não estar basicamente à procura uh, de, de reviews para perceber se as coisas são boas ou não, no entanto, isto acaba por ser um bocado um desfalque para as pessoas que consultam este site com o objetivo de perceber se um filme vai ser bom ou não. Portanto, há, muitos, há muitos filmes que estão no Rotten Tomatoes que realmente se percebe o porquê de terem aquelas cotações agora, porque tem uma discrepância enorme entre a cotação do público e a cotação dos críticos. Uh, pá, e, e agora com isto, isto como vos disse, não abona muito a favor da credibilidade do site, mas pronto, enfim, olhem, é o que é, na verdade, uh, um bocado escandaloso, mas, mas pronto, olhem, cá estamos nós para comentar estas situações e tentar perceber uh, quais é que vão ser as reais consequências disto, isto é o maior site crítico, uh, de crítica praticamente do mundo inteiro, portanto vamos ver qual é que vai ser a resposta agora uh, por parte dos, das entidades uh, reguladoras a este tipo de situação. Basicamente é isto. Obrigado por terem visto o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Se gostarem, deixem like. Sigam-me nas redes sociais, teste, todos bastante na descrição. E por último, subscrevam o canal, que é o melhor que me podem fazer. Mais uma vez, obrigado por verem. Malta, vejo no próximo. Grande abraço. Tchau, tchau. Beijinhos.